visto essa cópia, que não tem absolutamente nada a ver com as razões da nossa reunião nesse instante. Eu me sinto, inclusive, constrangido de ter recebido um papel apócrifo que diz respeito a uma conversa que não me pertence. Então, eu peço a gentileza que não me entreguem, e eu realmente não tenho, deputada Tabata, como ficar com isso. Isso tem que ir para o lixo, me desculpe.